aí, pessoal! Eu sou Gabi Fercai e sejam bem-vindos a mais um vídeo de significados de nomes. E o nome de hoje é Maitê. Maitê é um nome feminino que significa amada, amável e ou senhora soberana, pura, vidente e que colhe o que cultiva e ou senhora do verão. O nome Maitê, ao contrário, fica assim, Etian. Outras formas de escrever o nome Maitê são essas aqui. Bom, é isso, galerinha. Eu vou ficando por aqui. Agradeço muitíssimo pela audiência de todos vocês. Se vocês gostaram, deem joinha aí, deixem seu like pra me ajudar. Me sigam lá no Instagram, tem sempre coisas legais que eu posto lá. É isso aí. Até a próxima e belos e belas.